É bom trabalhar com uma enciclopédia. A bola já está em movimento. Começa a partida. Todos esperam um cruzamento daí. É escanteio. Tem que caprichar agora na cobrança. Era um passe perigoso. Apareceu bem o zagueiro. Ele levou a melhor na dividida e ficou com a bola.
Ele segue em frente, vai. Vai passando pela marcação. Na bola o desarme. Que abafa! A bola simplesmente não sai do ataque. Olha que assistência! Ele levantou a cabeça e virou bem o jogo por ali. Retoma a posse de bola. O bandeirinha confirma a saída de bola. É lateral. Ele se prepara para fazer o arremesso por ali. Vamos ver no replay. Excelente bola. Vamos ver no replay. Ele diminuiu o espaço para roubar a bola. Lindo desarme. 14 minutos, o jogo é bom. Telegrafou o passe e aí ficou fácil para a zaga. Ele segue em frente, vai passando pela marcação. Passou errado, estragou o ataque. A zaga adivinhou o que ele ia fazer e cortou o passe. Ele segue em frente, vai passando pela marcação. Bola roubada por ali. Boa chance para cruzar na área. Ótimo chute. Faltou um pouquinho de sorte. Muita gente em volta, Prieto. Não é surpresa que ele tenha errado. Parte para cima como um rolo compressor. A bola é desviada para escanteio. Cruzou bem. Olha que perigo. A bola sai novamente. Vai ser cobrado mais um escanteio por ali. Cruzou certinho. Se deixar, eles vão tocando até o gol. Ele segue em frente, vai passando pela marcação. Meia hora de jogo. Ele pode cruzar dali. Chuta logo, rapaz. Saiu de soco o goleiro ao escanteio. Escanteio batido. A posição era boa para o chute. Acho que ele pegou mal na bola. Mandou para fora. Olha que assistência. É importante manter a posse de bola, mas falta um passe mais criativo ali. Chute muito torto. O técnico dá uma bronca lá do banco. Um erro até esperado. Ele não teve muito espaço na hora de concluir. Eles tocam a bola com muita paciência e são mortais na definição. Boa antecipação da defesa para cortar o passe. Ele segue em frente, vai passando pela marcação. É importante manter a posse de bola, mas falta um passe mais criativo ali. É importante manter a posse de bola, mas falta um passe mais criativo ali. Uma bomba de longe.
Jogo no final. Nada de gols por enquanto. Bola de pé em pé. Que beleza. Dividida limpa. Na bola. Que belo desarme. Ficou com a bola. Bola de pé em pé. Que beleza. A zaga adivinhou o que ele ia fazer e cortou o passe. Fim de papo na primeira etapa. É hora de descansar. Foi um bom jogo no primeiro tempo, embora... Já está valendo. Começa o segundo tempo. Primeiro tempo sem gols. A torcida certamente não gostou. Se tirar o pé na dividida, vai perder mesmo a bola. Sai a bola pela lateral. A defesa precisa ficar atenta neste lateral. A bola sai pela lateral. Pode vir um arremesso para a área. Linda defesa. Uma saída muito corajosa do gol. Ele segue em frente, vai passando pela marcação. Olha que chance, chuta logo. Saiu de soco o goleiro ao escanteio. Olha o perigo. Marcou falta o juiz. Tem que manter o controle do jogo. É importante manter a posse de bola, mas falta um passe mais criativo ali. Quatorze minutos, o jogo é bom. Faz o domínio pela lateral. Parte para cima como um rolo compressor. Ele desarmou o adversário e ficou com a bola. Entrada precisa. Everton. Lateral. Ele procura alguém livre para arremessar a bola. Olha que assistência. A bola não sai dali, olha que pressão. Bola de pé em pé, que beleza. Tomam conta do meio campo, mas precisam jogar menos na horizontal. Daniel Alves, protege bem a bola. Depois de um chute desses, eu confesso, teria vergonha de ficar em campo. Preto, são poucos os que conseguiriam marcar com tão pouco espaço. Foi uma finalização complicada. Olha que assistência! Desarme com muita categoria, sem falta.
passe cortado pela defesa. A jogada era perigosa. A roubada de bola foi vital. Não sei até quando a defesa vai resistir a esta pressão. Olha que assistência. Levou a melhor ali o atacante. Está perto do gol. Eles vão jogando coletivamente. Esperam o melhor momento para finalizar. Chega o zagueiro para cortar o cruzamento. O bandeirinha aponta escanteio e o juiz confirma. Parte para cima como um rolo compressor. São várias opções. Vai sair a batida. O atacante fez tudo certo, mas o goleiro apareceu para pegar. Se deixar, eles vão tocando até o gol. Todos esperam um cruzamento daí. Chegou firme, tomou a bola sem falta. É importante manter a posse de bola, mas falta um passe mais criativo ali. Chuta logo, rapaz! Saiu de soco o goleiro ao escanteio. Quem é que cabeceia? Pra fazer! Gol! Olha que assistência! É importante manter a posse de bola, mas falta um passe mais criativo ali. Jogada limpa. Ele tomou a bola e pode armar. Falta marcada. O juiz está bem hoje, hein? Daniel Alves. A defesa não teve muito trabalho para cortar o cruzamento. Ganharam um escanteio. Podem mandar a bola para a área. Tá na área. Manda para o gol. Este é o apito final do árbitro. Dizem por aí que este treinador já tem os dias contados, PVC. Você acredita nisso? O momento é ruim, ele é um dos principais culpados, não consegue controlar o elenco. Não dá para vencer jogos assim. Uma derrota assim sempre abala o moral do time. Precisam colocar a cabeça no lugar agora.